Bom dia, galera. Bom dia, bora interagir, galera. Vamos ver se eles estão aqui. Mostrar pra vocês aqui uma coisa. Olha lá, ó. Todo dia eles vêm nesse horário, ó. Comer. O desmatamento tá tão grande que os bichinhos estão pedindo ajuda aí, ó. Pronto, ó. Botar uma comida pra eles aqui, ó. Olha lá o outro, ó. Do jeito que vem. Olha. Com fome. Olha o que eles ficam, ó. Mas aqui, ó, pronto, ó, viciou, come na mão. Calma, relaxa. Olha. Lindo demais, né? Calma. Pegue. Calma. Calma, não precisa ter medo, não. Vou te machucar, não. Aqui, ó, pai. Come. Viu? Todo dia desse jeito. Vem comer na mão. Ele apareceu aqui. Eu comecei a alimentar. E pronto. Todo tempo agora é desse jeito.